filiados do partido, conforme nós tínhamos deliberado na última reunião do diretório. Por que que nós estamos fazendo esse evento? Primeiro porque nessa situação que o país vive e que o Partido dos Trabalhadores está sendo fustigado aí pelas elites, pela mídia, pelos partidos de oposição, muito tem se falado, olha, o PT tem que acabar, o PT já era, não vai sobreviver. Coisa que lá atrás já se dizia, né? O George Orwell, por exemplo, falava que o PT era uma raça que tinha que ser extinta. E com isso, o PT cresceu, ganhou a presidência, ganhou governos, ganhou prefeituras, câmaras, etc. E está vivo como nunca, resistindo a esse ataque que sofre hoje. E, naturalmente, companheiros saíram. Saíram por vários motivos, não vale a pena a gente analisar, mas chegaram muitos outros. Isso é muito bom. Por quê? É sinal de que o partido continua vivo e vai se fortalecer, vai superar essa crise, independente daquilo que venha acontecer. O PT, a nível de cidades, a nível do município, está vivo. O PT em Ribeirão, mais vivo do que nunca. Porque no tempo que eu estou no PT, e eu me filiei em 97, eu nunca vi um partido tão efervescente, tão participativo e tão organizativo. Lógico, as dificuldades elas estão aí, todos nós sabemos que não vai ser uma eleição fácil, todos nós sabemos que se inculcou na população uma grande rejeição, especificamente ao PT, mas nós sabemos que isso é transitório e passa muito por essa reorganização, por essa mobilização que nós estamos fazendo aqui e, graças a Deus, está acontecendo a nível de Brasil. Aí não é só a PT, aí são as forças democráticas, os democratas que estão se mobilizando e resistindo ao golpe. E nós aqui, então, conforme eu disse, deliberamos de que nós iríamos trazer os filiados do mês. Veja bem, são os filiados apenas do mês de março. Nós temos muitas filiações lá atrás que já ocorreram, as pessoas já estão incorporadas ao partido, mas nós resolvemos trazer os filiados aqui do mês de março. Para quê? Primeiro que nós possamos cumprir uma determinação estatutária, que é fazer o acolhimento dos filiados numa reunião formal, né? E até por conta disso, inclusive, nós vamos distribuir um caderno do PT de orientação aos novos filiados, com o estatuto do partido, né? Para que todos possam já começar a participar efetivamente do partido. Tá? Então, eu gostaria, antes de dar início, chamar pessoas para compor aqui a mesa de recepção aos novos filiados. Pediria para vir o Ricardo Sobral, que é do partido, pré-candidato do partido também a prefeito. E também com o Galeno Amorim, que também é outro pré-candidato. Representando as mulheres, queria pedir para Elza Rossi vir aqui também. Devem compor a mesa ainda o Beto, que é o líder da bancada do PT, que deve chegar depois, e o Tremura, que trabalha na USP, e justificou que deve chegar depois. Tá? Ele vai vir depois. E a Silvia ficou de mandar uma representante do setor de combate ao racismo. Bem, sim, já está aqui a representante do setorial de combate ao racismo, o representante de combate ao racismo, que é Antônio Luiz de Oliveira, também é o famoso Juninho. Frentear a palavra para os membros da mesa, e depois eu vou pedir para que a gente
estipule um prazo limitado, porque depois nós vamos ter outro evento, que é a criação da Frente Brasil Popular da região. Essa atividade nós deliberamos depois de uma reunião extraordinária que fizemos agora, esta semana, no partido, de que nós criaríamos a frente extremamente necessária para se combater essa tentativa de se voltar aí a ditadura, né? Seja através do impeachment, seja através de qualquer outra tentativa de golpe. Então nós deliberamos que a seguir nós vamos ter uma mesa para criar a Frente Brasil Popular com alguns membros aqui, com aqueles outros que não são do PT e que vão compor a frente. Bem, então eu quero fazer aqui, tem um filme, primeiro, a apresentação daqueles filiados novos que estão presentes. Filme. Ah, primeiro quer passar o vídeo? Tá bom, então nós vamos primeiro passar o vídeo e depois anunciar os filiados. Brasil, de liberdades democráticas, de conquista e manutenção de direitos para trabalhadoras e trabalhadores. Referência internacional no combate à fome, na defesa do meio ambiente. Brasil que entende que não há desenvolvimento sem inclusão e participação social. Esse país nem sempre foi assim. E o PT tem tudo a ver com essa mudança. O que o Partido dos Trabalhadores conquistou e construiu ao longo de sua trajetória o fez graças à união de trabalhadoras e trabalhadores de todo o Brasil, do campo e da cidade, na militância cotidiana por um Brasil que garanta a qualidade de vida para todas e todos. Você que recém chega ao nosso partido merece conhecer um pouco dessa história, que a partir de agora será escrita com a sua participação. Bem-vinda, bem-vindo ao Partido dos Trabalhadores. O golpe civil-militar em 1964 reprimiu duramente as lutas populares. Perseguições, torturas, direitos cassados, sindicatos sob intervenção do governo, partidos políticos proibidos de funcionar. Ao final dos anos 70, o povo brasileiro ergueu sua voz por liberdades democráticas, manifestando-se contra as péssimas condições de vida, pela anistia dos presos políticos, pelo fim da ditadura. País afora, em greves, panelaços, passeatas, a sociedade mobilizou-se, acreditando que a conquista de direitos só se daria com a superação das desigualdades e de toda a forma de opressão. Quem quer a greve segunda-feira, meia-noite? Eu gostaria até que vocês levantassem o braço outra vez. Ficassem com o braço levantado, que é pra todo mundo ver. O que os trabalhadores de São Bernardo e Diadema querem? A fundação do Partido dos Trabalhadores se dá nesse contexto de intensas mobilizações sociais, no dia 10 de fevereiro de 1980. O Partido dos Trabalhadores surge da necessidade sentida por milhões de brasileiros de intervir na vida social e política do país para transformá-la. A mais importante lição que o trabalhador brasileiro aprendeu em suas lutas é que a democracia é uma conquista que, finalmente, ou se constrói pelas suas mãos ou não virá. O PT nasce da decisão dos explorados de lutar contra um sistema econômico e político que não pode resolver os seus problemas, pois só existe para beneficiar uma minoria de privilegiados. Manifesto da Fundação do PT. O PT reuniu em sua origem militantes que combateram a ditadura, setores da sociedade que lutavam por justiça social, trabalhadores e sindicalistas, estudantes, comunidades eclesiais de base da Igreja Católica e intelectuais socialistas. Esteve à frente nas mobilizações pelas diretas já, na luta pela Constituinte, na campanha pelo impeachment de Collor e na criação da CUT. O PT é e sempre foi referência para os que lutam por um país e um mundo melhores. Para nós, é uma enorme satisfação poder contar com a sua participação.
Brilho de estrela guiando meu coração. O PT se fortaleceu com suas primeiras experiências de governo. Reconhecidos pelo diferencial democrático popular, coerentes com os fundamentos e os valores do socialismo democrático que tem inspirado o projeto e as políticas do PT para o Brasil. Nos anos 90, quando o governo Fernando Henrique Cardoso trazia para o país o receituário do neoliberalismo, traduzido em redução de direitos sociais e trabalhistas e diminuição do papel do Estado, as administrações petistas implantavam políticas que apontavam no sentido oposto, o da participação popular e eliminação de desigualdades históricas. Quero ver chegar, Lula, brilha um... Porque vocês carregam na consciência de vocês a ideia de que somente nós é que poderemos fazer pelo Brasil o que o Brasil precisa que seja feito. Os dois governos, liderados pelo presidente Lula e pelo PT, mudaram o Brasil, que segue mudando com o governo da presidenta Dilma Rousseff. O projeto político, baseado no crescimento econômico, com presença ativa do Estado e ampliação da participação social, traduz-se em melhores condições de vida para a população, concretizando a proposta democrática e popular apresentada na origem do partido. Cada encontro com a militância do PT é também um encontro com as lutas do povo brasileiro. Aqui, eu vejo a expressão dessas lutas, porque o PT tem sido, ao longo da sua história, um estuário das velhas e também das novas tradições de luta, o que mostra a sua imensa capacidade de representar o nosso país. O PT é um partido aberto à participação dos que se dispõem a construir uma sociedade mais justa e democrática. Essa disposição se traduz em sua estrutura organizativa, que garante espaços de participação, debate e decisão, onde a militância discute e delibera sobre questões internas ao PT e a sua intervenção nas lutas políticas e sociais. Eleições diretas, garantia de pluralidade de opiniões, participação financeira, organização em núcleos, diretórios e setoriais, debates e encontros e congressos, composição da direção considerando critérios de gênero, geracional e étnico-racial são alguns dos instrumentos utilizados pelo PT na construção de um partido democrático. Para assegurar a renovação político-partidária, o dirigente petista tem o limite de 3 mandatos consecutivos na mesma instância e 2 no mesmo cargo de direção. E o parlamentar, eleito pelo PT, tem o limite de 3 mandatos consecutivos no mesmo cargo eletivo. O PT defende a autossustentação financeira, garantindo independência do poder econômico e de interesses alheios. É responsabilidade de todos os filiados e filiadas prover o partido através de contribuições regulares a cada semestre. Os dirigentes partidários e os ocupantes de mandatos executivos e parlamentares contribuem mensalmente segundo tabelas específicas. Estar em dia com essas contribuições é condição para o direito de votar e ser votado em qualquer instância partidária. E para você, que passa agora a militar no PT, é fundamental entender como o partido se organiza. A estrutura do PT compreende diferentes instâncias que se articulam em torno de encontros municipais, estaduais e nacionais, além do Congresso Nacional do partido. Dentro dessa estrutura, os núcleos e setoriais são as instâncias de base onde os militantes debatem e organizam sua área de atuação e participam dos processos de deliberação do partido. É onde se dá o contato direto com a comunidade. Os diretórios são instâncias de direção eleitas pelo voto direto por filiadas e filiados. O PT tem diretórios zonais, municipais, estaduais e o nacional, cada um com sua executiva. Os setoriais são instâncias que organizam filiados e filiadas segundo seus interesses de militância para atuar junto aos movimentos sociais. O PT tem setoriais nacionais de assuntos indígenas, ciência e tecnologia, comunitário, direitos humanos, economia solidária, educação, esporte e lazer, LGBT,
meio ambiente, moradia e reforma urbana, pessoas com deficiência, saúde, segurança alimentar, segurança pública, transportes. Articuladas à Comissão Executiva Nacional, temos as secretarias setoriais nacionais: agrária, combate ao racismo, cultura, juventude, mulheres e sindical. A participação consciente e qualificada de seus filiados e filiadas na formulação de ideias e na realização de ações para fortalecer nosso projeto nacional de transformação do Brasil, a partir dos valores e da perspectiva do socialismo democrático, é uma preocupação constante do partido, que, por isso, mantém a Escola Nacional de Formação do PT, que integra a Fundação Perseu Abramo. A Fundação Perseu Abramo é o órgão do partido que tem por meta aprofundar a discussão dos fundamentos programáticos do PT, estimulando o debate ideológico, político e cultural sobre as grandes questões do Brasil e do mundo. A Escola Nacional de Formação do PT é responsável por elaborar e executar a política de formação, voltada tanto a novos filiados e filiadas, como a militantes de base, integrantes das diferentes instâncias partidárias, parlamentares e gestores públicos. Como cada um de nós que já vem escrevendo essa história de lutas e conquistas para a sociedade brasileira, ao entrar no PT, você assume a responsabilidade de manter uma postura política de acordo com os princípios partidários e respeitar suas instâncias e deliberações. No PT, você pode ser o que quiser: dirigente, vereador, vereadora, deputado ou deputada, senadora ou senador e até presidenta da República. Mas no PT, tem que participar. Bem-vindas, bem-vindos ao Partido dos Trabalhadores. Juntos, poderemos avançar na construção de um Brasil cada vez melhor, sem distinção, para todas e todos. Companheiros e companheiras, não haverá socialismo sem democracia. Não haverá democracia sem luta. Não haverá luta sem organização de base. Não haverá organização de base sem partido forte. Não haverá partido forte sem a classe trabalhadora. Barriqueira chega em segundo, né?
Vânia Moreira dos Anjos Costa. Dauri Jaloto Pereira. Thiago Falcone Giongo. Eurípides Cândido Leal. Andréia dos Santos Lopes. Tem mais algum filiado presente que não foi chamado aqui? Tem mais algum filiado? Não, não tem. Então levanta o novo filiado, que a ficha não está aqui, mas pode levantar. São a equipe do Dr. Jorge Parada, do Ipiranga. A Sara é uma nova filiada. O Jéssica, um novo filiado. A Fabiana, do Ipiranga. A Elda, do Ipiranga. E o Eurípides Bento, do Ipiranga. Obrigado. Obrigado, Ali. Então, são os filiados que estão presentes. Agora, rapidamente, eu vou ler também os filiados deste mês que não puderam estar presentes. Sara Soares da Costa Reis. Aí que estava na relação dos que não vieram. Maria Conceição Pires de Araújo. Pereira, Gerne Salazar Novaes, Bruno Vilela, Alan Alex Goiano Leite, Cristiane Aparecida Goiano, Edgar Bernardo e o Danília Duquini Scatena, Jackson Alves da Silva, Maísa Cristina Rodrigues de Espírito, Melissa Fernanda Moretti Alves, Adcélia Aparecida Leite Goiano, Sara Batista dos Santos, Savana Beatriz Espiridião, Tânia Regina Soares e Hudson Lenormando de Oliveira Bezerra. São esses os filiados do mês de maio. Uma salva de palmas para eles. Bem, nós já temos presente em vários integrantes que irão compor à frente. Então eu vou abrir rapidamente a palavra para as pessoas aqui que foram convidadas para contar, para compor a mesa, se possível em torno de 5 minutos, cada um fazer a sua fala de recepção aos novos filiados. Começando ali pelo Júnior, na ponta direita. Abre mão, nossa amiga Elza Rossi. Boa noite a todos. Eu quero cumprimentar todos esses novos filiados e dizer para vocês que é uma satisfação muito grande tê-los conosco nessa caminhada. Vocês estão entrando para um partido que realmente valoriza o trabalhador. É um partido que acredita na força das mulheres. Eu, aqui nesta mesa, estou representando o movimento de mulheres do nosso partido. E quero dizer para vocês, homens e mulheres, que este partido foi o primeiro a valorizar as questões da mulher, a colocá-la no seu merecido local, que é a responsabilidade pela família, juntamente com seus parceiros, e cumprimentá-los dizendo que um partido forte
se faz com a adesão de trabalhadores, como foi dito pelos nossos companheiros deste vídeo. Quero abraçá-los e dizer que a presença de vocês só engrandece o partido. Sejam bem recebidos e sejam felizes conosco, porque nós precisamos de vocês, mas o país precisa de todos nós com certeza. Obrigada. Boa noite a todos, cumprimentar todos os membros da mesa, Beto, nosso vereador, líder, Marada, nosso presidente, Galeno, companheiro Tregura, que não pôde estar aqui hoje porque está trabalhando, companheira Elza, companheiro Juninho. E aqui hoje eu fico muito feliz, antes de entrar um pouquinho na parte do discurso político, para a conjuntura e do momento que a gente vive, de ver que o PT em 2015 foi um dos partidos que mais filiou no país. Que a hora que a gente é atacado pela mídia e por uma manobra de classe para derrubar quem mais diminuiu a desigualdade social nesse país, 35 novos filiados estão aqui hoje, no momento onde o PT é mais atacado em sua história, e nós vamos fazer isso, não só aqui em Ribeirão, mas em todo o Brasil. E aqui a gente vê que o PT é um partido de trabalhadores, e trabalhadores de todos os tipos. Trabalhadores que vão desde funções mais simples, com menos estudos, que desenvolvem mais estudos, que necessitam disso, porque aqui todo mundo é igual a esse partido. Aqui todo mundo representa um voto e aqui todos têm o mesmo anseio, usar da política para melhorar a nossa sociedade. E toda vez que o trabalhador ele tenta usar da política para mudar a sociedade, ele faz isso com distribuição de riqueza. Ele faz isso com redução de desigualdade. E diminuição de pobreza significa usar programas sociais para as minorias, para as classes menos favorecidas. Eu pude dar aula onde metade dos meus alunos eram ProUni ou FIES, onde eu tinha dentro da sala de aula cortadores de cana, a que 10, 15 anos atrás, se alguém falasse que numa universidade, seja pública, seja privada, qualquer cidadão brasileiro que quisesse atingir a escola pública em nível superior, isso seria motivo de risada, motivo de deboche. E os nossos governos, em 13 anos, mostrou que isso não é só possível, como é muito possível, como muda toda a realidade da sociedade. Eu tive vendo essa semana o discurso daquele filme sobre a Jéssica, eu não sei se vocês tiveram o poder de ver, um filme brasileiro que conta a história de a primeira pessoa de uma família humilde que chega até a universidade. No agradecimento da diretora do filme, dentro das organizações Globo, ela falou assim: quando eu comecei a falar desse filme na Europa, me perguntaram se as Jéssicas do Brasil seriam uma utopia ou uma realidade. Eu disse: não, é uma utopia. Mas aí eu vim para dentro do Brasil, andando pelos rincões desse país, e descobri que não, que em cada lugar que se anda no Brasil, em todas as universidades, se tem as Jéssicas. Em todas as famílias do país, se tem qualquer classe, qualquer nível social podendo frequentar universidades. E isso não é bem visto pelas classes dominantes. E isso tem provocado hoje um discurso de ódio, onde se busca um impeachment. E o que é um impeachment da Presidente da República? Nada mais é do que um impedimento dela exercer seu governo. E o impeachment se baseia simplesmente em um crime de responsabilidade, aonde o único crime de responsabilidade que conseguiram colocar no papel pela Janaína Pascoal, eu vi o discurso dela hoje, foi uma pedalada fiscal no ano de 2014. Uma pedalada fiscal. O que é uma pedalada fiscal? Olha, determinado banco usou o dinheiro público para pagamento de programa público antes do governo fazer o repasse. Esse é o maior crime da nossa presidente. Primeiro, isso não é crime. Segundo,
Isso é uma manobra política para impedir que o governo de base social democrática, mude o país e continue mudando. E aí se busca usar qual argumento? O argumento de corrupção. Nunca na história desse país um país e se viu tanta corrupção. Eu tenho certeza que o que aconteceu com a Petrobras começou a partir de 2005. Não começou lá em 1970, nos contratos, com a própria Odebrecht, não. Não começou em 1998, quando todo o grupo diretor estava lá nomeado pelo Fernando Henrique. Começou agora. Ou seja, a premissa é falsa, o discurso é mentiroso. E esse discurso, infelizmente, tem levado uma boa parte da população a acreditar que corrupção é algo novo no país, e não é. E nós sabemos, e nós temos que ter muito claro que o que está acontecendo hoje é uma disputa de poder. A gente viu claramente que, a partir do momento que tentam desconstruir uma Petrobras, que é a maior empresa do Brasil, querem fazer com ela o que o PSDB fez com a Vale, que é desqualificar uma empresa brasileira, colocar ela a preço de banana, para depois entregar para o mercado privado e falar assim, não, o Estado não precisa mais disso. O Estado não precisa de ferramenta. Vamos deixar isso para o mercado privado. Depois ele vem e domina. Por quê? Porque sem um Estado forte, a concentração de riqueza está toda na mão. E aí, o que a gente percebe? Que nós precisamos defender claramente. O Brasil hoje é um país melhor. Tem ProUni. Tem Minha Casa Minha Vida. Muito bom, que define para renda até R$ 1.600 casa. Uma casa que a pessoa paga R$ 80 por mês de parcela máxima, ou seja, uma condição real. Muita gente atingida. Antigamente uma pessoa ficava 25, 30, 35 anos numa fila. Hoje não, hoje ela consegue ser atendida. Farmácia Popular, Pronatec, Bolsa Família, tive mais médicos, tive agora com pessoas que eram daqui e sempre brincaram e falaram assim, não, não precisamos disso. E por coincidência eles foram fazer viagens pelo resto do país, norte e nordeste. Voltaram falando assim, que diferença. Eu tinha ido lá há 20 anos em lugares que eram sem infraestrutura nenhuma e hoje o país tem luz, tem segurança, tem uma série de serviços públicos que chegaram a esse lugar. E isso só aconteceu por causa de um governo não só do PT, mas um governo de base de esquerda, que junto com o PT, junto com o PCdoB, junto com o PDT e outras bases, não talvez o PDT daqui de Ribeirão que se posiciona contra, mas o PDT nacional que virou hoje e falou assim, somos contra um golpe. Se alguém quiser tirar o governo de um povo eleito, que assim o faça em 2018, pelo meio do voto. Porque 55 milhões de brasileiros escolheram esse governo e querem esse governo para continuar mudando a realidade de nossa sociedade. E agora cabe a nós, a todos nós, dia a dia, com nossos amigos, com nossos familiares, defender e mostrar que esse governo mudou toda a realidade do país e vai continuar mudando. E nós vamos lutar até o último momento que ele vá até o fim de 2018. E por fim, nós teremos um grande passo, que é o quê? Defender essa bandeira agora em 2016, onde nós seremos muito atacados aqui. Aqui nós estamos nessa mesa, em sua grande maioria, em todos pré-candidatos, ou pré-candidato a vereador, ou pré-candidato a prefeito. Essa função nós temos também, levar o nome do nosso partido e a nossa bandeira para a população e mostrar. Nós continuaremos lutando, nós continuaremos mudando a sociedade e vamos fazer ela mais justa e igualitária a cada dia. Reduzido nas falas, porque nós já temos as pessoas que vão participar do segundo evento, que é a formação da Frente Brasil Popular. Eu diria também, ali nós temos muitas cadeiras ainda empilhadas, o pessoal que está chegando, e está chegando muita gente, graças a Deus, que peguem as cadeiras e vão se acomodando. Aqui também tem muito lugar na frente. Galeno. Boa noite, companheirada. Brevíssimas palavras,
eu quero fazer uma saudação aos nossos filiados do PT, quero cumprimentar os companheiros da mesa, o nosso líder colocado, que ontem teve uma vitória extraordinária aqui na Câmara. O Beto apresentou uma proposta que fez a Câmara votar condenando, repudiando o ato da OAB, que pediu impeachment da nossa presidente da República, que na verdade é essa grande tentativa de golpe que dá impulso para o voto da direita no nosso país. Cumprimentar nosso presidente, vereador Parada, que tem feito um trabalho imenso no diretório do PT. O diretório do PT tem uma atividade permanente toda semana, vários dias da semana. Se vocês forem até o PT, vão encontrar um trabalho, vão encontrar coisas para serem feitas. O companheiro Ricardo Sobral, que é pré-candidato a prefeito do Partido dos Trabalhadores, a Elza, que foi nossa secretária da Educação, representando aqui o movimento de mulheres, e o Juninho, representando o movimento de combate ao racismo e promoção da igualdade racial. Quero fazer a minha homenagem aos novos filiados do PT que entram no partido a partir desse mês de março. No dia em que nosso presidente, o companheiro Lula, foi conduzido de uma maneira coercitiva, mas na verdade foi sequestrado por determinação do juiz Moro pela Polícia Federal, mas naquele dia o PT recebeu de uma só vez mais de 1.500 pessoas novos filiados que entraram, procuraram o partido pela internet, procuraram nossos diretórios para se apresentar para essa luta que se inicia. Então, minha homenagem aos novos filiados ao PT, mas quero também, em nome dos vários companheiros que compõem a Frente Brasil Popular, que já estão chegando no evento que começa nos próximos minutos, fazer minha homenagem a eles na pessoa de uma figura que todos aprenderam a admirar, respeitar e cada vez mais admirar a sua coragem, que não é uma petista, mas uma militante do PCdoB, nosso partido irmão, sempre nas grandes lutas com a gente, assim como outras instituições da nossa cidade, e que foi presa hoje, a Gabriele, queria pedir que ela puxaram no cabelo, e corajosamente ela enfrentou tudo isso, e depois de 4 horas ela foi liberada e está aqui com a gente. As nossas homenagens, eu quero com isso dizer o seguinte: o Partido dos Trabalhadores, assim como os nossos partidos aliados, como o PCO, que está nessa luta conosco, como o PCdoB, como o PTT em nível nacional, mas não em nível local, e tantas outras agremiações e o movimento social, somos forjados na luta. Quem entra no Partido dos Trabalhadores pode ter certeza que tem muita luta, que tem muito desafio e que muitos nos esperam daqui para frente, vocês que estão chegando hoje ao nosso PT. Se vocês olharem para o passado, vocês certamente vão lembrar, pessoas mais antigas como eu, vão lembrar certamente que lá atrás a Rede Globo, todas as TVs e jornais faziam plantão lá no bairro do Morumbi, em São Paulo, para mostrar e tentar provar que tinha uma mansão que era do companheiro Lula. Passaram 30 anos e até hoje não conseguiram provar. Se vocês olham um pouquinho mais, vocês vão lembrar que na véspera de uma eleição presidencial, pegaram alguns sequestradores e colocaram no ônibus e nas camisas das pessoas que foram presas o nome do Lula, o nome do PT, para tentar incriminar.
Se vocês olharem um pouquinho mais para trás também, vocês vão de se lembrar que as pessoas iam nas casas da gente, na casa de outras pessoas, com uma fita métrica na mão, para medir e falar que eram pessoas do Partido dos Trabalhadores e que o PT chegasse ao poder, estava ali já medindo aquelas casas para dividir com outras pessoas. E cada vez que vocês olham para trás e para frente, isso é algo sempre presente. Agora, o PT é como um pão de ló. Quanto mais bate, mais ele cresce. E o que vocês estão fazendo no dia de hoje é justamente uma demonstração disso. Essa gente não gosta do Brasil. Essa gente não respeita o Brasil. Essa gente não se importa que o mundo inteiro, que nos últimos anos admiraram o Brasil, admiraram o governo do presidente Lula por conta do combate à desigualdade, eles não se importam que o mundo olhe para o Brasil e vê a sua elite trabalhando para transformá-lo novamente numa republiqueta de bananas. Mas eles não se importam. Eles acham que vale a pena isso, porque depois eles tomam o poder e recuperam tudo que perderam ou acham que perderam. Porque nos últimos anos todos ganharam. E principalmente os trabalhadores, principalmente os que mais precisam. Mas eu quero encerrar essas minhas palavras, lembrando que nós temos duas grandes frentes. Essa frente nacional contra o golpe, essa frente em defesa da democracia, que alguns companheiros já tiveram a oportunidade de falar, é uma frente de batalha. Nós temos uma outra grande frente de batalha, que é o período de eleições 2016. É um momento em que a nossa sociedade está a exigir de nós o seguinte: essas pessoas do Partido dos Trabalhadores, dos partidos de esquerda, do movimento social, qual é exatamente o projeto que elas têm para mudar a nossa cidade? Certamente nós teremos que ter um debate mais profundo, mais inteligente, para mostrar qual é o nosso jeito de governar quando a gente chega ao poder. E aí eu teria 13 grandes razões para compartilhar agora com vocês. Vou me limitar aqui parada a 10 únicas, porque tenho mais 2, 3 minutinhos só para concluir a minha fala e passar no debate que acontece na sequência. Que é o seguinte: a primeira coisa dessas 13 é que nós temos um lado, o Partido dos Trabalhadores, os seus coligados, os seus aliados, tem um lado muito bem definido. O lado é esse, é um dos que mais precisa, é o lado da sociedade que depende muito mais, tem muito mais direito que qualquer outro setor da sociedade às ações do poder público. Então nós já entramos um processo eleitoral e do tempo inteiro de atuação do partido, porque o PT não se resume às eleições, mas sim tem ações durante todo o período, durante os 4 anos, é que nós criamos projetos e políticas para beneficiar esses setores. Tem uma segunda grande razão, que é nós temos quadros, nós temos militantes, nós temos a base social do movimento social que nos ajuda a construir projetos com competência. Uma última desses 3 pontos, que é o jeito que nós construímos, o jeito que nós governamos. O modo petista de governar implica, sobretudo, em democracia. Se nós olhamos nas gestões anteriores que viraram vitrine nacional, o que que aconteceu? Programas muito bem sucedidos na área da criança, na área da infância, na cultura, na educação, na saúde, na moradia, no transporte, e que de maneira isso foi construído. A maneira é tão ou mais importante do que aquilo que a gente faz. É o como. O Partido dos Trabalhadores e seus aliados criaram o orçamento participativo. Agora, em 2016, nós temos uma tarefa pela frente: como radicalizar a democracia, como criar novas formas. Eu vou dar umas pistas do que o grupo que está trabalhando, que eu tenho a honra de coordenar, que é o programa do orçamento, é o programa participativo de governo. Um dos tripés, uma das coisas mais importantes, é essa radicalização da participação popular. Uma eleição direta, por exemplo, para diretor de escola, posto de saúde, para subprefeito, e criando outras formas de participação. A gente precisa levar o povo ao poder. A gente
ganhe o governo, mas quem ganha o poder é a sociedade. Vamos aproveitar esse momento, vamos fazer a luta nacional, mas vamos também nos preparar para o embate local. Até a vitória agora, sempre, em 2016 e daqui a pouco em 2018. Boa noite para todos. Obrigado. Os novos filiados com a fala do Beto, que o pessoal da próxima reunião já está aí, mas eu pediria que eles já fossem se acomodando aqui, porque tem ainda espaços vagos aqui na frente, tem cadeiras ali empilhadas, podem chegar mais aqui para frente. Beto? Jorge, obrigado pela confusão da palavra, mas eu vou abrir mão do meu querido por falar com os novos filiados, peço desculpa aos meus companheiros, nós vamos nos encontrar em muitas reuniões de partido ainda. Aqui eu quero dar um abraço para o grupo de recepção, para poder saudar os companheiros dos demais partidos presentes, PCdoB, PCO, PSOL, os movimentos sociais, a Central dos Trabalhadores, para o lançamento da Frente Brasil Popular. Solicito que se desfaça imediatamente a mesa do Partido dos Trabalhadores, para a composição da Frente Brasil Popular. Força brasileira, garra desta gente. Ô Dilma, coração valente, nada me segura pra seguir em frente. O que tá bom vai continuar, o que não tá a gente vai melhorar. O que tá bom vai continuar, o que não tá, a gente vai melhorar. Um coração valente. Hey! Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.